Vamos acionar a Camila Rodrigues ao vivo agora no Balanço Geral. Uma fiscalização ambiental acabou aplicando multas em 3 pichadores que se achavam o máximo, dono do pedaço, né? Os 3 começaram a pichar, aquela coisa toda. O que aconteceu? A fiscalização foi lá e pegou os 3. Multa pesada, né, Camila? Boa tarde. Muito pesada, viu? Para jovens de 20 anos, inclusive, R$ 5.000 para cada um. Boa tarde para você, para todo mundo que está acompanhando a gente agora no Balanço Geral. Foi uma denúncia anônima que fez com que as equipes da AMA, da Agência Municipal de Meio Ambiente, chegassem até esse local, o viaduto ali da 90 com a 136, um viaduto até novo, né, recente, né, Oloares. E eles estavam ali numa situação de flagrante, estavam pichando ali, jovens de 20 anos de idade, e foram flagrados por essas equipes de fiscalização que fizeram a apreensão de todo o material. E cada um vai ter que pagar uma multa de R$ 5.000, uma multa que varia geralmente de R$ 1.000 até R$ 50.000, dependendo ali da circunstância, foi aplicada então essa multa de R$ 5.000. Vou conversar com o Renato de Medeiros, ele que é gerente de fiscalização da AMA, para explicar um pouquinho mais para a gente sobre essa ação. Muito importante, inclusive, a atuação da população nesse sentido, né, para justamente denunciar de forma anônima e vocês chegarem a tempo. Boa tarde para você. Boa tarde a todos. É essencial, né, porque a pichação, ela pode acontecer em qualquer ponto da cidade, é algo que acontece muito, de maneira muito rápida, e o apoio da população é essencial. A gente conseguiu lograr êxito, tendo em vista ser um domingo, então o trânsito ajudou muito, né, chamamos a polícia militar, que nos deu apoio ali, para segurar as pessoas ali, para identificá-los. Fizemos, então, a autuação dos 3 rapazes e a apreensão dos materiais também utilizados. Agora, Renato, uma multa que é pesada, considerando a idade desses jovens, né? E não são jovens, a gente estava até falando isso, são jovens que têm preocupação, sim, com o nome deles ali, né? Sim, adquirir esses materiais, né, não é tão barato assim como a gente pensa, sabe? Então, assim, eles têm família, com certeza, mas ali, a questão da multa, a gente põe um valor, assim, um pouco mais, maior, porque senão eles podem voltar a cometer isso, né? Então, quer que eles tenham essa dificuldade, ter que pedir ajuda até para a família, ter que passar por esse constrangimento familiar para eles pagarem isso, para ter o nome limpo, porque senão ficam inscritos na dívida ativa, né? Então, dentro de Goiânia, não vão poder fazer nada. E que, dessa forma, não venham reincidir nessa prática. Então, a gente tem essa intenção que não venham reincidir, porque, além disso, eles podem responder criminalmente. Essa parte de responder criminalmente, aí é uma parte, inclusive, que a Polícia Civil pode obter informações através dessas ações de vocês, né, para investigar quem são essas pessoas. Exatamente. A gente já tem os dados feitos no auto de infração administrativa que gerou essa multa, né? Todos os autos de infração que nós fazemos, baseado no Decreto Federal 6.514, a gente envia via e-mail ao Ministério Público e ele comunica à DEMA, a Delegacia Estadual do Meio Ambiente, para apurar essa infração de crime. Então, não só a pichação, muitas vezes corte árvore, poluição sonora em bares, boates, poluição sonora em residência também. Então, todas essas autuações nossas, as pessoas podem responder na esfera criminal. Agora, Renato, uma coisa também que chama bastante atenção é que por ano a Prefeitura, a AMA, gasta mais de R$ 1,5 milhão para recuperar esses atos de vandalismo. Um dinheiro que poderia estar servindo para uma outra coisa em benefício da população, né? Exatamente. Então, às vezes você acha, ah, 5 mil foi muito, mas o tanto que a gente está gastando com recuperação, pintura, as pessoas fazem ato de vandalismo, poderia estar, em vez de fazer essa manutenção por esse dano de proposital, para construir novos parques, ampliar os parques que já existem, né? Qual que é o canal de denúncia que a população pode ter acesso ao olhar, ver ali uma situação de flagrante para comunicar a vocês? Nesse caso de pichação, o ideal é o telefone 161, porque a pessoa já liga, já passa onde está acontecendo e a gente vai poder chegar ao local o mais rápido possível. Renato, muito obrigada pela sua participação. E, Olores, a gente sabe o quanto é importante essa preservação, né, dos nossos monumentos, dos nossos parques. Inclusive, recentemente, a gente fez um Só Goiás que Tem sobre ali, né, o parque na Praça Universitária. Os atos de vandalismo que acabam destruindo tudo ali, né, e afastam a população de conviver em um ambiente que foi criado para essa convivência, né? Volto com você.
Obrigado, obrigado, Camila. Ou seja, que bom a gente ver. Agora tem um detalhe que chama atenção. Esse grupinho que fica aí com pichação, ou são criminosos que praticam crimes para conseguir dinheiro, ou são filhos de papaizinho, porque uma lata de tinta dessa é cara, né? Pobre, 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 não só se praticar um crime para conseguir o dinheiro. Então, na verdade, é o seguinte, eles acham o máximo você passar na rua e criticar o que eles chamam de arte. Infelizmente, é isso aí. Parabéns aí o pessoal da AMA, a Polícia Militar também. Tomara que aprenda a lição. Tinha que ir lá entregar pro pai, para a mãe, falar agora vai prestar serviço, vai limpar. Mas uma época, um juiz aqui de Goiânia obrigou um canalhazinho desses aí a limpar a sujeira, o mundo quase caiu, os direitos humanos quase caiu em cima do juiz. Tinha que a pena para essa pessoa vai ser limpar também o lugar que ela sujou, em praça pública, na frente de todo mundo. Aí eu queria ver se eles não iriam pensar duas vezes antes de fazer um negócio desse.